Olá pessoal, boa tarde a todos. Meu nome é Bruno Zarpelon, sou diretor de inovação e sustentabilidade da Câmara Brasil Alemanha e daremos início agora ao nosso evento Gerando Valor a partir da Economia Circular. Peço para quem já estiver conectado mandar no chat para a gente se está tudo certo com áudio e com vídeo em relação à qualidade. Como sabem, estamos ainda no momento aí de home office, então podemos passar aí por eventuais instabilidades da conexão. Bom, gente, dando início então ao nosso evento, antes de passar a palavra aí para os nossos convidados, que vão falar um pouco mais sobre economia circular e como gerar valor para a empresa, para a sociedade, também para o meio ambiente, por meio dessas ações, eu gostaria de fazer um breve alinhamento, contar um pouco mais para vocês do que é a Câmara Brasil Alemanha e do porquê que a Câmara Brasil Alemanha está atuando também com esse tema tão importante que é a economia circular. Bom, pessoal, é o seguinte: a Câmara Brasil Alemanha, como a maioria de vocês já deve saber, é uma associação de empresas ligada ao governo alemão. Hoje nós estamos presentes em 90 países, com cerca de 120 escritórios. Nossa matriz fica em Berlim. Nós respondemos aí especificamente para o BMWI, que é o Ministério de Economia alemão. E essas câmaras ao redor do mundo têm dois objetivos principais: promover a cooperação bilateral entre a Alemanha e o país que essas câmaras estabelecem, e também promover o desenvolvimento local das suas empresas associadas. Aqui no Brasil, nossa Câmara tem 104 anos de atuação. Nós contamos aí, aqui em São Paulo, com cerca de 800 associados, que representam mais ou menos 10% do PIB industrial brasileiro. Isso mostra um pouco até do DNA, né, da Alemanha. Obviamente que a gente sabe que existe um movimento aí para a área de serviços muito forte, mas a questão industrial continua ainda sendo um ativo muito grande da economia alemã. E não é diferente a representatividade disso dentre os nossos associados. Aqui na Câmara de São Paulo, nós temos algumas áreas principais de atuação. Entre essas áreas de atuação, nós temos aí a área de inovação e sustentabilidade, a qual eu, junto à minha equipe, temos o prazer aí de tocar. Como falei, sou diretor da área de inovação e sustentabilidade. E dentro dessa área de inovação e sustentabilidade, a gente reflete um pouco os objetivos da Câmara, que é promover essa cooperação bilateral entre o Brasil e a Alemanha. Porém, neste caso, dentro do campo da inovação e da sustentabilidade, e também facilitar a jornada das empresas associadas para desenvolverem projetos e ações relacionadas a esses dois temas. Então, a gente atua em diversas frentes, desde a parte de educação, melhores práticas, cultura, na parte de inovação aberta, muito forte nessa, na linha de inovação, entre outros temas. E para esses dois temas, né, tanto para inovação quanto para sustentabilidade, nós contamos com um comitê. É o tanto o Comitê de Inovação quanto o Comitê de Sustentabilidade, que atua num formato de conselho. Então, ele é formado aí por presidentes e CEOs de algumas empresas associadas. O de sustentabilidade é liderado pelo Manfredo Rubens, CEO da BASF, e o de inovação pelo Antônio Lacerda, vice-presidente da BASF, coincidentemente. E por meio desse comitê, a gente define sempre nossas pautas estratégicas, e de forma não coincidente, a economia circular está presente nas duas pautas, tanto de inovação quanto sustentabilidade. Na área de inovação, em virtude do nosso interesse, das nossas empresas, em desenvolver projetos de impacto, entendemos que essa é uma pauta que, de fato, pode gerar um grande impacto. E pelo lado da economia circular, pelos motivos mais óbvios, vamos dizer assim. Bom, contextualizando um pouco o que é Câmara Brasil Alemanha e o porquê que a gente está atuando nesse tema de economia circular, gostaria então de chamar aqui para a nossa conversa o Sérgio e a Carol, Sérgio da Henkel e a Carol da BASF, para a gente discutir um pouquinho mais com eles. Como que as empresas, essas grandes empresas alemãs, têm feito para gerar valor por meio desse tema que é tão importante? Olá, Carol. Olá, Bruno. Boa tarde. Boa tarde a todos e todas. É muito prazer estar aqui com todos vocês nessa tarde. Obrigada pelo convite aí da HK. Muito obrigado, Carol. Sérgio, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Se quiser dar um oi para o pessoal, fique à vontade. Sério, você está no mute, perdão. Essa é a palavra mais falada no ano, nos últimos 12 meses. Você está no mudo. Enfim. Bom, Bruno, queria agradecer o convite, né, para participar desse bate-papo aqui. Boa tarde a todos e todas. E vamos debater o assunto que tem bastante coisa para a gente dissertar aqui, né? Vamos lá. Um Boa, prazer estar Sérgio. aqui com todos. Muito obrigado, Carol e Sérgio. Pessoal, só um recado rápido, tá?
na verdade dois, um em relação à nossa programação, então a gente vai ter esse momento de discussão agora, em seguida nós teremos o lançamento também do nosso curso em parceria com a Fundação Espaço Eco e com o GIZ, na área de economia circular, e aí por fim nós teremos um momento de discussão de perguntas e respostas. Vai ser bem rápido, vai ser bem dinâmico todas essas etapas do nosso evento de hoje. E caso, então, vocês tenham perguntas, como a gente não vai interromper assim entre esses momentos, eu peço que desde já mandem para a gente no chat ou no Q&A, aqui na própria ferramenta do Zoom, que a gente vai analisando e no final a gente abre para discussão junto aos palestrantes. Tem uma primeira pergunta, eu vou sempre alternando entre Carol e Sérgio, vou começar primeiro com a Carol, que é a seguinte, Carol, de que forma a economia circular está presente na estratégia da BASF hoje? E também, se você quiser comentar um pouco, até para se apresentar um pouco melhor, qual que é o seu envolvimento também com o tema economia circular e sustentabilidade? Tá bom, e aí eu vou aproveitar e pegar o gancho, né, porque eu falei boa tarde, mas acabei não me apresentando. Bom, como o Bruno falou, sou da BASF, sou Caroline Lima, sou gerente corporativa de sustentabilidade para a América do Sul. E aí, trazendo um pouco esse tema de economia circular, então, a economia circular faz parte da estratégia da BASF, né, um dos pilares. A gente vem trabalhando fortemente dentro desse escopo, e o meu envolvimento é direto com esse tema, né? Porque se a gente for pensar na cadeia, e até eu e o Sérgio brincamos, nós somos irmãos de empresas, né? Mas se a gente for pensar na cadeia, o ramo químico, a gente está lá no começo da cadeia como fornecedor. E aí, quando a gente olha para o mercado, a gente entende essa necessidade do mercado para nos tornarmos uma economia aí circular. Então, a minha função dentro da companhia, ela está diretamente conectada a todos os clientes para entender quais são as demandas de economia circular que a gente tem atualmente, hoje em dia, e como nós, como indústria química, a gente consegue oferecer soluções nesse sentido. Então, a gente está aí trabalhando, diria que é um desafio também para todas as partes, né? Nós como consumidores, nós como empresas, como os fornecedores, a gente está aí tentando e desenvolvendo as melhores práticas para que isso seja algo factível para a nossa rotina, já temos alguns bons exemplos no mercado, mas de que forma a gente expande isso de uma forma mais abrangente para toda a comunidade. Eu passo para o Sérgio. Obrigado, Carol. A gente está tão em sintonia que eu também esqueci de me apresentar. Bom, eu sou responsável pela área de saúde, segurança, meio ambiente e sustentabilidade da Henkel para a região da América Latina. A economia circular, quando a gente fala especificamente no caso da Henkel, ela está diretamente ligada a um dos nossos cinco valores, né? E um desses cinco valores é a sustentabilidade. Claro que ao longo dos anos vão surgindo, não diria novos temas, mas novas demandas da própria sociedade que acabam se encaixando no tema sustentabilidade. E economia circular, depois a gente vai dissertar um pouquinho sobre isso, mais para frente um pouco, ela tem a ver com sustentabilidade e com inovação, né? Por quê? Porque nós temos que desenvolver novas, não é nem novos produtos, também novos produtos, mas também novas ideias para que a gente consiga atender a economia circular. Outra coisa que interfere bastante é o modelo de negócio da empresa. A BASF ela tem um modelo de negócio industrial, tem uma divisão de tinta, salvo erro, que já atinge o consumidor final. Mesma coisa para a Henkel. A Henkel tem a sua divisão de produtos de higiene e limpeza, tem a sua divisão de cosmética capilar, e a divisão mais forte dela aqui na região da América Latina é a divisão de adesivos. Então, nós temos adesivos industriais e adesivos de consumo, Super Bonder, Prit, Tenaz, Cascola, tudo isso a gente está jogando no mercado e a gente sabe que, de alguma maneira, tanto por lei, com a Política Nacional de Resíduos Sólidos, a gente tem que ter essa compensação, mas além da lei, a gente tem que pensar exatamente nisso que está sendo despejado. São toneladas de plástico e a gente sabe que nem tudo, ou muito
uma pequena parte disso que a gente consegue ou reciclar ou retornar para dentro da indústria. Quando a gente fala em um modelo de negócio entre indústria e indústria, está mais ou menos bem resolvido, porque a gente tem leis que estabelecem e dentro da própria indústria é muito mais simples ou muito mais fácil, eu diria, de você controlar. Mas quando você joga produto no mercado consumidor, aí você tem um leque de complexidade muito grande. Nós estamos falando em cultura das pessoas, em condições de reciclagem, cooperativas, que tipo de trabalho que essas pessoas estão fazendo, elas estão sendo respeitadas como profissionais, enfim, tem uma série de fatores sociais que impactam esse trabalho. E aí é que está o desafio legal, o desafio bacana, porque a gente tem que inovar, de novo, né? Não é só em produto, mas também que modelo que a gente vai desenvolver e que modelo que vai servir para a realidade da empresa. Não vai existir um único modelo, mas as empresas vão ter que desenvolver os seus próprios modelos para a economia circular, que é um nome genérico, mas que também vai demandar uma série de complexidades, de situações para resolver o problema. Muito obrigado, Sérgio. Obrigado, Carol. Tem uma coisa legal que o Sérgio comentou, né, e até contando para vocês. Até o ano passado, o Departamento de Inovação e Sustentabilidade eram áreas diferentes dentro da Câmara. Então, a Câmara tinha uma área específica para sustentabilidade e uma área específica para inovação. Desde o ano passado, a gente decidiu internamente unificar esses dois temas, exatamente por acreditar que a inovação não anda sem a sustentabilidade e a sustentabilidade não anda sem a inovação. Eu até brinco, né? Não tem como a gente fazer uma inovação, pensar em uma inovação que não seja sustentável, né? Completamente fora de senso, vamos dizer assim. E hoje em dia, você falar de sustentabilidade sem falar de inovação, de formas inovadoras de resolver um problema, mesmo que já conhecido, também acho que é muito complexo. Então, acho que é aproveitando aqui um pouco a fala do Sérgio. Eu tenho uma pergunta, na verdade, que não estava nem combinada entre nós, mas acho que legal, se vocês puderem comentar um pouco. Como é que vocês, se vocês pudessem falar um pouco, a questão relacionada a metas hoje? Uma vez que a gente falou de estratégia, vocês têm metas definidas em relação à economia circular? Obviamente que tem as questões legais, né, que são compulsórias, não tem muito como fugir. Mas hoje a empresa também tem, assim, de forma clara, objetivos assim, relacionados e até talvez recompensas? Existe um programa relacionado a isso? E aí, Sérgio, se quiser comentar, e depois eu volto para a Carol. Bom, além disso que você falou, né, daquelas metas normais que a gente tem como empresa, redução de, principalmente internamente, né, a gente fala em redução de consumo de energia, consumo de água, redução da geração de materiais no mercado, tudo isso já faz parte do dia a dia da empresa e tem essa segunda meta, especificamente em relação à economia circular, que no caso da Henkel foi desenvolvido a partir do ano passado, com uma meta para 2022. Eu trabalho na divisão de adesivos, então eu tenho uma colinha aqui para eu poder ver os números, que eu queria trabalhar com números, que eu acho importante. Um dos projetos que nós temos chama-se Projeto Ocean, né? Esse Projeto Ocean, qual que é a meta desse produto? É remover o máximo possível de material plástico nos produtos que a gente oferece para o mercado. E a primeira etapa desse projeto Ocean é que até o abril de 2022, ou seja, daqui exatamente um ano, todos os nossos produtos da linha de consumo, então eu estou falando Prit, Super Bonder, os produtos que a gente vende em blister. Blister são aquelas cartelas que você tem um produto e um plástico que acaba fazendo esse invólucro, né? Então, a ideia desse projeto Ocean é remover esse plástico. E aí entra a parte de inovação, né? Quando você vai conversar com o departamento de marketing, com o pessoal da engenharia de embalagem, como é que a gente vai fazer isso? Porque o produto de consumo, a embalagem faz parte da venda. Então, ela tem que ser atrativa, ela tem que ser prática, e agora ela tem que ser sustentável. Agora não, já faz um tempo, mas ela tem que ser ainda mais sustentável. Então, só o fato da gente tirar esse blister, a gente está falando, isso até abril de 2022, desses produtos da Henkel. São 1.000 toneladas por ano a menos de plástico no meio ambiente. Então, de novo, né, são ideias que parecem simples, que parecem pequenas, mas quando a gente fala em economia de escala, eu estou falando da Henkel. Se grande parte das empresas, ou a maioria das empresas, seguir o exemplo, e a gente não tem nenhum problema que todas sigam,
quantos que a gente retira de plástico no mercado. E nós não estamos falando que o plástico é vilão. Nós estamos falando que esse tipo de plástico é muito difícil de você conseguir reciclar. Porque é um blister, você arranca ele da cartela e ele vai para algum lugar, ainda que você coloque no lixo reciclável. Então, a ideia é tirar isso. Então, a cartela e esse blister, o blister vai ser substituído por um pedaço de papel, um papelão mesmo. E o papelão, ele pode ser reciclado. O papelão pode ser reciclado, e se por acaso ele não for, a biodegradabilidade dele é muito maior que o plástico. Então, ainda que ele vá para o meio ambiente por uma série de motivos que a gente conhece, né, de falta de coleta apropriada, de falta de educação da população, né, em relação a isso, ainda assim ele vai se degradar muito mais rápido que o plástico, né? Então, esse é um exemplo que eu estou dando de um projeto específico da Henkel. São vários outros projetos, mas esse é um específico da Henkel que já começou e tem data para terminar, que é o final de abril do ano que vem. Muito obrigado, Sérgio. E Carol, como é que é tratada essa questão de metas lá na BASF? A gente tem, sim, metas dentro da BASF quando a gente fala de economia circular. Então, a primeira meta que eu tenho é promover, acelerar esses projetos de economia circular. Isso eu estou falando a nível global e inclui a América do Sul. E como que a gente faz isso? Então, a gente tem um fundo global, na Alemanha, onde a gente submete projetos que tenham esse conceito para serem aprovados e receberem esse fundo para serem implementados. Então, esse fundo, para vocês terem uma ideia, do ano passado para esse dobrou em questão de valores. A gente pode e aí a ideia da base é muito trazer esse conceito para clientes, né? O Sérgio está trazendo aqui a dificuldade. Quando a gente fala de envolver uma cadeia, toda a cadeia, incluindo consumidores, e aí a gente também tem que se colocar no lugar de consumidores, né? O quanto nós estamos dispostos a, por exemplo, levar um super bonder num ponto de coleta para que isso possa ser reciclado e possa ser economia circular. Então, a gente tem esse fundo global para motivar essa questão dos projetos. A gente também está falando que a gente pretende dobrar as nossas vendas de produtos circulares e chegar a 17 bilhões de euros até 2030. Isso significa que, no final do dia, a gente está olhando. Hoje, a gente já segrega os nossos produtos em relação à sustentabilidade. Então, a ideia é que a gente tenha um passo a mais. Quais esses produtos sustentáveis contribuem para essa economia circular, para que a gente possa fazer essa medição e trazer isso para a sociedade. E o último ponto é que a gente está se comprometendo até 2025 usar 250 mil tons de produtos recicláveis, de matéria-prima recicláveis dentro da nossa operação. Então, esses são os poucos das metas e que a gente compartilha em todas as regiões. Muito bom. A gente preparou várias perguntas, pessoal, para nossa conversa, mas acho que é tão legal de vez em quando alguns pontos que os colegas trazem, né, relacionado ao tema, que eu vou puxar, eu vou passar pelas nossas perguntas, obviamente, mas vou trazer talvez alguns pontos que possam ser interessantes que vocês estão comentando. Carol e Sérgio, vocês têm um conhecimento assim de como é que o Brasil está posicionado, pelo menos das empresas de vocês, em relação ao tema economia circular? Se hoje a gente está, vamos dizer assim, pensando num ranking ali mais no parte de cima, de baixo, mediano, ou é muito difícil comentar sobre isso? E aí, Carol, se quiser começar. Eu acho que a gente pode fazer alguns comentários, e aí eu vou fazer comentários baseados na nossa rotina, no nosso dia a dia, né? Eu acho que o Sérgio comentou isso, acho que a gente tem um aspecto social dentro do Brasil especificamente, né? E quando eu falo isso, eu estou falando lá desde o começo da cadeia, que são as cooperativas. Então, como eu falei, a logística não é simples, né? Da gente pensar num produto final, e isso que eu nem sou diretamente direto consumidor, só souvenir, que a gente tem a marca que é direto consumidor, a gente está direto com as empresas. Mas pensando na cadeia como um todo, então eu tenho aí o primeiro elo do consumidor, eu tenho uma questão de cooperativas, a gente viu agora na pandemia o quanto a gente está sofrendo e as cooperativas, né, estão incluídas nisso, né?
do nosso sistema ser frágil. Então, a gente tem aí muitas cooperativas que não estão conseguindo seguir as suas atividades por conta do impacto. É, a gente tem uma questão da nossa cultura como consumidor. Então, quanto a gente está disposto a ter uma embalagem que hoje é uma embalagem colorida e ela passa a ser cinza, porque eu tenho uma resina aí que não me permite ter ela colorida, e a gente está falando isso de economia circular, né? Porque eu quero fazer a unificação aí de uma resina que vem para compor essa embalagem. Então, vejam que a gente tem muitos desafios. Por outro lado, eu acho que a gente tem uma movimentação e uma intenção e um desdobramento desse conceito muito grande. Veja que a gente está com duas grandes empresas aqui trazendo que essa é uma discussão, é uma pauta que a gente está todos os dias trabalhando. E, consequentemente, a Basf não está trabalhando sozinha. Como eu falei para vocês no começo, eu estou trabalhando com muitos clientes que estão interessados nisso. Então, Bruno, respondendo aí, concluindo meu pensamento, acho que a gente tem um longo caminho. Não acho que esse caminho é fácil, acho que ele tem muitos desvios aí, mas eu acho que é factível. Eu acho que a gente está construindo essa rede e como o Sérgio trouxe, né? Eu acho que a gente se junta nesse desafio, independente do se a gente é concorrente, se a gente é parceiro, se é fornecedor, mas acho que a gente se junta nesse desafio para entender e para conseguir colocar em prática projetos como esses. Muito obrigado, Carol. E Sérgio, você, como é que você vê essa situação? Você acha que o Brasil está distante de outras regiões da Henkel, por exemplo? Ou estamos aí no caminho certo? A gente, na região, a gente tem que se comparar com algumas regiões similares. A gente não pode comparar com a Europa e Estados Unidos do ponto de vista de país, né? Então, principalmente a Europa, que nesse aspecto é muito mais avançada, as pessoas estão muito mais engajadas nesse tipo de projeto. Então, é muito mais simples você implementar alguma coisa nesse sentido. Países da América Latina, países da Ásia, não da Ásia rica, mas da Ásia não tão rica, enfim, tem várias outras regiões onde ainda o preço é o poder decisório, né? Então, esse é o grande desafio das empresas. No caso da Henkel, da Basf, nas grandes empresas, os projetos que são feitos, eles são feitos para acontecerem em qualquer parte do mundo, independente da condição socioeconômica. Então, essa é uma vantagem que existe de grandes empresas estarem em várias partes do mundo. Ela não faz diferenciação de projeto. Ela vai implementar os seus projetos em todas as partes. Qual é o benefício disso? Aquilo que a Carol já disse, onde socialmente aqui a coisa feia, a coisa pega. Então, nós temos que trabalhar para que isso seja resolvido, não importa se na Alemanha eles não têm esse problema social que nós temos aqui, se aqui tem, nós temos que resolver. Da nossa maneira, com os parceiros certos, né? E de forma ética. E é isso que as empresas fazem. A segunda vantagem é que essas empresas, como Basf, Henkel e outras grandes empresas, não são só as multinacionais, outras grandes empresas que têm liderança, não só econômica, mas são líderes em sustentabilidade, enfim, se destacam nisso, elas têm essa responsabilidade de ser líder e que serão copiados. Felizmente, né, eles serão copiados. Eu lembro, vou dar um exemplo simples aqui, né? De novo vou falar de cartela de produto, então muito provavelmente todo mundo aqui já comprou um dia uma Super Bonder, e eu lembro que há uns 15 anos atrás a gente queria implementar uma cartela 100% de papel 100% reciclado. Né? E aí, impedimentos técnicos de todas os lados, né? O verniz não vai pegar direito, o blister não vai colar, a máquina não vai conseguir, ela vai dobrar, enfim. Tudo isso foi superado. As outras empresas com produtos iguais ou parecidos com Super Bonder e que usam cartela acabaram seguindo por esse mesmo caminho. Por quê? Porque começou a ganhar economia de escala, começou a ficar mais acessível e o mercado começou a olhar mais torto para aqueles produtos que não são tão
ambientalmente favoráveis. Então, essa é a grande vantagem de trabalhar numa grande organização, mas também você tem uma responsabilidade muito, muito grande, que por ser líder, aquilo que você fizer de bom ou de ruim pode ser imitado. Então, felizmente, a gente tem uma estrutura bacana aqui dentro das organizações que nós temos, e isso é reproduzido nos países onde a gente atua, né? Então, essa é a nossa grande responsabilidade social. Não é só ser líder de mercado, ser líder de produto, mas principalmente ser ético, né? E eu acho que isso é a grande lição que a gente tira daqui. Muito obrigado, Sérgio. E eu queria fazer uma pergunta para vocês dois agora, relacionada à cadeia de valor. Porque quando a gente fala de economia circular, até muito bem comentado pela Carol, a gente tem que falar de trabalho em parceria, de colaboração, até mesmo de trabalhar junto de concorrentes em algum momento, vamos dizer assim, para de fato conseguir fazer com que esses projetos tenham impacto, né? Não adianta a gente fazer a economia circular de um produto pontual e nunca pensar na escala. Tudo bem, tudo começa como piloto, né? Mas em algum momento a gente tem que chegar numa escala para pensar num resultado que tenha um impacto para a sociedade. E para isso a gente tem que olhar para a cadeia, porque sozinho a gente não consegue ter essa transformação. Mas eu queria separar um pouco essa pergunta da cadeia para vocês dois. E para a Carol, ela até já comentou um pouco na fala dela, mas se ela pudesse aprofundar um pouco mais, em relação a qual que é o papel e a importância das cooperativas na economia circular do Brasil, para poder, vamos dizer assim, viabilizar projetos de economia circular no Brasil. Porque a gente sabe que talvez isso seja uma diferença também em relação a outros países, né? Ou não, se desconhece realmente. Sim. E aí, Bruno, eu já vou trazendo a minha percepção de total. A gente precisa dessa cadeia para que nos auxilie, para que nos ajude em todo esse processo. E eu vou trazer eu gosto muito de exemplos lúdicos, né? Para que a gente se coloque nesse lugar. Então, quando a gente vai nessas redes de supermercado, onde tem aqueles coletores de resíduos na parte externa do mercado, e não tenho problema de dizer, o Pão de Açúcar é um dos que fazem esse processo, né? Ali por detrás está uma cooperativa, né? Para aqueles que não sabem, coletando todos os tipos de resíduos, e aí, como o Sérgio até trouxe, quando há um movimento na cadeia, outras empresas seguem esse movimento. Então, quando a gente tem, por exemplo, desodorantes, aerosol, a gente tem vários e várias marcas, mas o que importa no final do dia é o produto que está ali envolvido, né? É o metal, é o gás que está envolvido, é o plástico que está envolvido numa embalagem. Então, ali, quando a gente tem a cooperativa fazendo essa coleta e essa segregação de tipos de materiais para que isso volte ao mercado, faz total sentido, né, para a gente. Então, é o primeiro passo para que a gente consiga seguir nessa cadeia, trazendo e fazendo toda essa transformação. Quando a gente lê as reportagens, o Brasil é um dos principais países na reciclagem de latinhas de alumínio. É porque alguém está coletando. Essa logística que eu falei, e aí pode ser de forma muito simples, porque a latinha de alumínio, a gente está falando de uma população vulnerável que está nas ruas pegando, mas só para que a gente faça essa contextualização com a logística. Então, existe uma logística por detrás onde está fazendo funcionar. E a mesma coisa funciona com embalagens, né? Então, só para fechar, assim, acho que a cooperativa em si é ponto fundamental, porque é eles que vão nos ajudar nesse mecanismo, nessa volta das embalagens. E quando a gente está falando de economia circular, a gente está falando de pegar esse produto, vamos usar uma embalagem como exemplo, e voltá-la para o processo produtivo. E como que eu volto, né? Eu preciso buscar ela em algum lugar. Então, por isso que eu acho que o papel da cooperativa é tão importante nesse momento. Não, obrigado, Carol. O que eu acho legal, até um aprendizado que a gente teve em projetos junto com a BASF e outras empresas, que a cooperativa, muitas vezes, além de ser um elo estratégico, vamos dizer assim, para o projeto, porque, como a Carol comentou, muitas vezes é ela que vai fazer essa volta do produto para a empresa que fez essa geração, é como também uma oportunidade até de trabalho social, quase, né? Porque, como a Carol comentou, é um público, na maioria das vezes, muito vulnerável, né? Mesmo as cooperativas já instituídas, a gente vê que elas são muito frágeis ainda como negócio. Então, acho que é interessante, assim, a gente junta
útil ou agradável nesse tipo de projeto. E, Sérgio, para você também eu queria focar na pergunta em relação à cadeia, porém não com olhar para a cooperativa, mas para um olhar principalmente para pequenas e médias empresas. Por exemplo, a gente sabe que a Henkel, ela é uma grande empresa, ela já respira muito, vamos dizer assim, na economia circular desde quando nasceu lá na Alemanha. Porém, quando você vê isso, traz isso aqui para o Brasil e tem que desenvolver talvez um negócio que dependa também de fornecedores de menor porte, como é que você vê um pouco a abertura deles para esse tipo de projeto? Qual que é o teu sentimento em relação a... Eles entendem isso como oportunidade, ainda é um problema, mais uma coisa para você me apertar aqui? Como é que você vê assim essa... Como é que eles recebem essa ideia, vamos dizer assim? Bom, a ideia ela tem que ser vendida de uma maneira que seja interessante do ponto de vista econômico também, né? Aquilo que a Carol falou, né? A latinha de alumínio hoje, ela é extremamente atrativa. Por quê? Porque ela tem valor, né? Ela tem valor. O catador de latinha lá, ele vai ganhar um valor ali, por mais humilde que ele seja, e por mais simples que seja a forma que ele esteja coletando, ele vai coletar lá não sei quantos quilos por dia, ele vai ter um dinheiro bom para ele, bom para aquilo que ele precisa, né? Então, por quê? Porque a lata de alumínio tem valor. Esse valor agregado ao material reciclado, ele não existe hoje no plástico ainda, né? E é esse o trabalho. A partir do momento que você consegue fazer com que o plástico tenha um valor quase igual, por exemplo, a uma lata de alumínio, ele passa a ser economicamente interessante. Ele passou a ser economicamente interessante, ele vai interessar ao catador, né? Porque ele também vai se dedicar a coletar plástico, né? Com a mesma dedicação que ele tem para coletar latinha de alumínio. Se você vê no mercado qual que é o preço do quilo do plástico hoje, além de ser volumoso, a latinha, o cara vai, amassa e coleta um monte. O plástico, ele não consegue fazer isso. Então, ele tem um volume grande, um peso pequeno e um valor por quilo baixo. Essas pequenas empresas ou médias empresas que fazem embalagens, por exemplo, elas têm que ter uma matéria-prima que seja tecnicamente boa e economicamente viável. E isso só vai acontecer quando a economia circular fechar, quando todo mundo estiver nessa cadeia. Não adianta só trabalhar na cooperativa, não adianta só a Henkel trabalhar, não adianta só a BASF trabalhar, tem que fechar o ciclo. E a gente tem que pegar esse exemplo das latas de alumínio para as demais embalagens. Eu falo plástico que é a mais complicada, eu diria, de resolver, né? Que é o que mais tem volume e o que menos tem valor hoje. Então, se a gente não fechar essa cadeia com todos, com grandes empresas, com pequenas empresas, com cooperativa, com o catador, com o material que eu reciclo, tudo bem, eu peguei esse monte de plástico, reciclei esse monte de plástico, agora eu tenho um monte de coisinha granulada aqui, o que eu faço com isso? Saco de lixo? Haja saco de lixo, não vai resolver. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que fazer com que isso seja economicamente viável para voltar. E isso, você pode ter certeza que é parte dos projetos das grandes empresas. A Henkel, ela tem uma meta até 2030 que 25% de todo o plástico usado nas suas embalagens seja de material reciclado, de plástico reciclado. Então, parte desse material que vai ser coletado, ele já vai ser utilizado na embalagem. Provavelmente até seja mais que isso quando chegar a 2030, porque a evolução tecnológica às vezes é mais rápida que o nosso pensamento. Então, ou que nossos desejos, ou que nossas metas. Então, muito provavelmente, a coisa vai ser ainda melhor. Mas para isso dar certo, e eu acho que foi um dos nomes mais felizes que inventaram, a economia tem que ser circular. Ela tem que ser vantajosa para todo mundo, senão não vai funcionar. A hora que ela for, e aí tem que entrar as pequenas e médias empresas, todas as empresas junto, a hora que ela for economicamente viável, você pode ter certeza que o projeto vai ser tão bom quanto é com os casos das latas de alumínio. Muito obrigado, Sérgio. Acho que foi ótimo o comentário. Eu espero que vocês não fiquem bravos comigo, Carol e Sérgio, que mudei completamente as nossas perguntas da discussão aqui. Mas eu vou voltar então para a nossa. O bom é que a gente não está vendo as perguntas, então não dá nem para ficar bravo com você. Tranquilo. Mas eu vou voltar então para a nossa pauta, vamos dizer assim, para a gente começar a fechar essa conversa. Como vocês falaram bastante sobre
a estratégia, como é que vocês se organizam, um pouco até de toda a cadeia de valor envolvida, a visão de vocês de Brasil para todo esse contexto. Mas, na prática, vocês já falaram assim de forma superficial, mas como é que essas ações de economia circular se desdobram dentro das empresas de vocês? E se vocês puderem também comentar um case específico relacionado à economia circular. E aí, Carol, passo a palavra para você. Eu queria trazer para a gente, eu gosto muito dessa discussão dos plásticos, e até tem até questionamento aqui no chat sobre essa questão, né? E Sérgio também deve passar por isso. Pela questão aí de tudo que a gente vem discutindo sobre a poluição dos oceanos e tudo mais. Então, acho que a gente tem alguns pontos aí para a gente trazer. Eu queria, e aí eu trago um ponto curioso de economia circular que já está implementado na BASF há muitos anos para a gente pensar. Hoje, parte dos vernizes e tintas que nós, como consumidores, compramos desse vinil, ele, dentro da sua composição, utiliza garrafas PETs como parte de como matéria-prima. Aí você fala, puxa, Carol, mas garrafa PET e tal, né? Como é que é isso? Como que isso funciona? E aí eu queria trazer alguns pontos para que a gente possa refletir juntos. O primeiro deles é que a gente conversando até esses dias internamente na base, a gente falou no começo, quando a gente fazia isso, a gente tinha vergonha de falar. E olha só a evolução no mercado, isso é importante, porque a gente está falando aqui de evolução das empresas, do consumidor. Então, quer dizer, para a gente era vergonhoso de falar, nossa, mas a gente usa resíduo dentro da nossa operação. E hoje é motivo de orgulho de falar, olha, aquele resíduo que está, como o Sérgio trouxe, que não tem valor agregado no mercado, ele está servindo como matéria-prima, ele está substituindo uma matéria-prima virgem por um resíduo. E aí, Bruno, entra até o aspecto da cooperativa, né? Porque isso só é possível porque tem uma cooperativa coletando essas garrafas, fazendo toda a higienização para ir para a fábrica souvenir. E aí, a gente fala, então, esse é um conceito de economia circular, né? Essa é uma economia circular na prática. Então, pega um resíduo que está no mercado e trago para dentro da minha operação e fabrico uma tinta, fabrico um verniz. Agora, óbvio que a gente precisa trabalhar nesse conceito e trazer essas questões, como o Sérgio trouxe, para outros produtos. Esse é só um dos exemplos. E outra reflexão que eu queria fazer com vocês, que é outro exemplo que a gente tem de projeto de economia circular, o quanto a gente tem no nosso mercado possibilidades de fazer economia circular com outros produtos. E aí a gente teve recentemente, esse ano, um projeto aqui no Brasil, foi o primeiro projeto no Brasil aprovado por aquele fundo de economia circular que eu comentei com vocês ao longo da minha fala, que são, e aí vou explicar muito rapidamente para dar o tempo do Sérgio. Mas hoje, quando a gente vai para a operação de agro, as fazendas utilizam sacos de plástico assim, muito grandes para que elas armazenem, eles armazenam lá sementes. E esse saco eles usam, reutilizam várias vezes, mas esse saco fica exposto no tempo e com o tempo ele rasga e aí esse saco que a gente chama de silo bag precisa ser descartado. Então, o projeto que um time da BASF está desenvolvendo é em relação a esse saco, de implementar a circularidade dele. Mas agora eu faço o contraponto com vocês, né? O quanto a gente tem no mercado de oportunidade de economia circular. Aqui a gente está falando de duas num cenário de nem sei quantas. Então, é isso, assim, a gente tem muita oportunidade, acho que a gente tem muito o que seguir, acho que a gente, como o Sérgio trouxe, tem uma questão, e aí é um ponto muito importante, eu gostei muito da fala do Sérgio, porque a gente está falando de economia circular, e a gente já falou aqui do aspecto social, então da importância da sociedade como um todo, nós consumidores, cooperativa e tal, mas tem um ponto muito importante, que é o financeiro, né? Quando a gente fala que o plástico não tem valor agregado para um catador, ele não funciona, né, na prática. Então,
Isso é muito importante. O projeto ele precisa ser viável economicamente. A gente não consegue, a Sulfineu não consegue fazer esse projeto das PETs, da reciclagem das PETs, se isso não fizer sentido. Então, acho que tudo isso tem que ser levado em conta para que a gente, de fato, consiga ter esses projetos devidamente implementados. Muito obrigado, Carol. Passo a palavra então para o Sérgio. Se quiser contar um pouquinho mais sobre ações práticas de vocês, falar sobre um case específico. Eu vou do outro lado agora, vou usar a Henkel do lado demandado pelas empresas que necessitam de se certificar que os produtos podem tenham reciclabilidade. Opa, é difícil. Mas, enfim, a gente tem, para quem não conhece a Henkel vende adesivos para absolutamente tudo. Então, tudo que você pode imaginar, do armário aqui atrás de mim, colado com o Henkel, do celular que está todo mundo utilizando, o monitor, enfim, tem adesivo da Henkel em todos os lugares. Então, eu vou resumir aos adesivos que são comercializados para a indústria de bebidas. Para quê? Para fechar o rótulo. Tem um rótulo, o rótulo ele vai em volta lá da garrafa PET ou de vidro, enfim, e esse rótulo, no final, ele leva uma camadinha de adesivo que é da Henkel. E essas empresas de reciclagem e essas empresas de bebidas, elas exigem que esse adesivo tenha reciclabilidade. Por quê? Não pode ser tóxico, não pode ser. Ele tem que ser lavável, vamos dizer assim, na hora de você. Para quem já viu uma cooperativa ou para quem já viu como é que é feita a reciclagem, principalmente de plástico, ele passa por um processo de lavagem. Então, imagina numa cooperativa se aquela água tiver metais pesados, por exemplo. Isso funciona inclusive para a BASF, no caso das tintas lá, né? Então, ela tem que ter a preocupação de ter uma tinta que tenha que não seja nocivo para o meio ambiente. Isso igual para adesivo. E adesivo tem uma complexidade de formulação. Então, o que isso implica no nosso negócio? Implica em ter produto sustentável, implica em ter produto com inovação. Por quê? Porque a demanda hoje é que eu tenho um adesivo que vai funcionar numa embalagem, num móvel, num bem de consumo qualquer, num veículo, num monitor, e que em algum momento esse troço aí vai ser reciclado e o meu produto que está lá dentro, por menor que ele seja, ele não pode ter nenhum componente que interfira na reciclagem, né? Então, isso é uma prática nossa do dia a dia, né? Então, a pessoa que trabalha em PD hoje, ela tem que ter certeza que aquilo que ela está colocando, desenvolvendo, ela tem esse perfil, né? Que ele não tem um impacto negativo ao meio ambiente, por menor que possa parecer a camada ou que ela nem apareça para a gente, né? Mas em algum momento esse material vai sofrer um processo de reciclagem, o nosso material não pode, o nosso produto não pode interferir nisso, né? Então, também é parte do dia a dia o desenvolvimento de produtos para que isso não interfira negativamente no processo de reciclagem. Acho que é uma coisa interessante que você colocou, né, Sérgio? A Carol comentou até de forma talvez indireta que o produto ele tem que nascer circular já, né? Acho que a Carol comentou no sentido que eles têm um portfólio de sustentabilidade, hoje em dia querem ter, entre aspas, essa tag, vamos dizer assim, também de ser circular ou não. E eu acho que é bem interessante, porque de fato, né, se a gente quer ter a circularidade lá no final e a gente vai desenvolver um produto novo, é muito mais fácil pensar em todos os atributos desde o início da jornada, do que você ter que, vamos assim, entre aspas, aplicar uma circularidade top-down, vamos assim, não bottom-up dentro desse produto. Gente, eu acho que encerramos aqui a nossa discussão. Eu queria convidar o público presente de mandar suas perguntas pelo chat ou pelo Q&A. Daqui uns 10 minutinhos, assim que a gente apresentar um pouco mais da iniciativa da Câmara Brasil-Alemanha com a Fundação Espaço Eco, a gente vai abrir para discussão. Então, mandem para a gente perguntas, dúvidas, pontos que vocês gostariam, talvez, que a gente se aprofundasse um pouco mais, que a gente passou um pouco rápido, que daqui uns 10 minutinhos a gente abre, então, para essa conversa. Sérgio, Carol, muito obrigado pelo bate-papo. Daqui a pouquinho a gente volta com as perguntas. Até já. Até. Até já para vocês. Até, Sérgio. Bom, com isso, então, gostaria de chamar o Fernando, líder do projeto de economia circular desse curso que a gente está lançando hoje, para falar um pouco mais sobre o que é o projeto, como vai funcionar. Então, Fernando, fica à vontade. Obrigado, Bruno. Boa tarde, pessoal. Sou o Fernando, sou coordenador na área de inovação e sustentabilidade da Câmara Brasil-Alemanha.
A gente está muito animado de poder lançar mais um projeto na área de educação corporativa. O tema de economia circular, como o Bruno comentou, já é algo que a Câmara trabalha há um tempo, seja via o nosso Comitê de Sustentabilidade ou por eventos que a gente realiza com uma certa frequência. E a gente tem visto assim, que esses eventos eles têm tido um trabalho muito bom na parte de sensibilização dos participantes em relação ao assunto. E a gente tem buscado cada vez mais entender como a gente pode atuar de forma mais prática. Muito na parte de ter um conhecimento, às vezes ter inspiração para criar coisas, mas a gente sabe que às vezes falta algum mecanismo a mais para a gente conseguir tirar as ideias e colocar na prática em si. Então, graças à parceria que a gente estabeleceu com a Fundação Espaço Eco e com o apoio da GIZ, a gente conseguiu desenvolver essa capacitação focada, né, chamada Gerando Valor por Meio da Economia Circular. E a gente tem alguns objetivos aí para quem for participar, ajudar essa pessoa a entender os principais conceitos teóricos e práticos relacionados à economia circular, ajudar o participante a identificar, por exemplo, potenciais e novos modelos de negócio, para entender, por exemplo, novas técnicas de reciclagem, como gerenciar uma cadeia de valor focada na economia circular, entender um pouco o contexto, né, que a pandemia às vezes trouxe, como encaixar isso dentro da sua estratégia, também entender um pouco mais qual a importância da cadeia de suprimentos e a cadeia de recuperação. Eu acho que com os cases que a gente acompanhou, né, a conversa entre o Sérgio e a Carol, a gente conseguiu entender a importância disso. A gente trazer para um conteúdo mais em si estabelecido no curso mesmo, e também ajudar também a entender quais são as ferramentas para mensurar os impactos que esses projetos de economia circular podem ter para a empresa. É legal contar também para quem esse curso, né? O curso a gente fez ele focado para lideranças corporativas de áreas focadas em sustentabilidade, compras, supply chain, mas também para lideranças focadas em pessoas que atuam nas recicladoras, nas cooperativas. Tem um foco bem transversal em seu curso, né? E acho que é interessante também comentar que para a gente é muito importante, porque a gente sabe que BASF e Henkel são empresas que são referência nesse assunto e conseguem já ter isso enraizado, né, nas estratégias. Mas que a gente também quer contribuir para que as pequenas e médias consigam visualizar isso e começar, de fato, a tirar essas ideias do papel. Eu acho que sobre a nossa motivação, né, da Câmara Brasil Alemanha para esse projeto é mais isso. Eu queria convidar também a Amanda, da Fundação Espaço Eco, que é o nosso parceiro, é quem realmente detém o know-how sobre o tema e está ajudando a gente nesse projeto, para que ela conte um pouco também sobre o conteúdo em si e os módulos que a gente estabeleceu para esse curso. Então, passo aí para você, Amanda. Obrigado. Legal. Obrigada, Fernando, Bruno, pelo convite. É um prazer estar aqui. Então, como o Fernando comentou, eu estou aqui representando a Fundação Espaço Eco, que é uma fundação empresarial que foi criada e é mantida pela BASF desde 2005, que atua como uma consultoria em sustentabilidade, desenvolvendo aí com parceiros e clientes estratégias para sustentabilidade. Então, estamos com essa parceria com a HK, desenvolvendo esse material. A fundação trabalha já há algum tempo também com economia circular, e como a Carol comentou, a mantenedora também tem esse olhar muito estratégico para a economia circular, né? Falando um pouquinho dos módulos do curso, foi uma solicitação da Câmara, né? Um curso de 40 horas, então é um curso até bem completo, bastante extenso. A gente está trabalhando no desenvolvimento de 10 módulos de cerca de 4 horas cada, né? Então eu vou falar um pouquinho, assim, bem resumido sobre cada módulo. O primeiro, então, traz essa questão da contextualização mesmo, né, de economia linear e economia circular, as diferenças de cada um e as oportunidades desse novo paradigma da economia circular. No módulo 2, a ideia é trazer esse contexto legal, que é muito importante, né, aqui no Brasil, principalmente focar na legislação aqui no Brasil, mas também trazer as tendências regulatórias aqui e fora, né, a gente sabe que a União Europeia tem puxado muito isso também via políticas públicas. O módulo 3, a gente vai falar um pouco sobre novos modelos de negócio e novas tecnologias,
já é uma realidade, né? A gente tem visto plataformas de compartilhamento, desde o Uber, Airbnb, a servitização também está bem na moda aí, e essas novas tecnologias que proporcionam e sustentam esses novos modelos de negócio. Para o módulo 4, a gente traz cases de sucesso no mundo, então cases empresariais, né, e também de países, com destaque aí para a Alemanha, que a gente sabe que a Alemanha é um país muito forte, né, que está bastante à frente puxando essa agenda também. O módulo 5, a ideia é trazer a partir de um projeto aplicado em economia circular, né, que a ideia é justamente que as empresas consigam ter um embasamento teórico, conceitual, mas também que elas possam aplicar nas suas empresas, então trazendo desde o Canvas, que já é bem conhecido, até a questão do pensamento sistêmico, que é super importante para a gente trabalhar com novos modelos de negócio e desenvolvimento de projetos em economia circular. No módulo 6, a gente vai falar muito das ferramentas de gestão e mensuração, né? Então, também como comentaram, a importância do design, né, do pensamento já no início do processo, e como essas ferramentas, como a avaliação de ciclo de vida, design for environment e outras, podem ajudar nesse desenho, desde o início da cadeia. O módulo 7 de rotas biológicas, bioenergia, biomateriais, biomimética, né? A natureza é como uma inspiração para esses processos e projetos de economia circular. E no final, vocês comentaram muito também sobre a questão de inclusão social, geração de renda, todo o aspecto social ligado à economia circular, né? Aqui no Brasil a gente tem uma cadeia, principalmente a parte de reciclagem, que é muito vulnerável. Então, o módulo 8 é focado nessa questão de inclusão social e geração de renda, geração de empregos. O módulo 9 a gente trabalha com, vai falar sobre o impacto do COVID nas cadeias de suprimento e como a economia circular pode ajudar a desenvolver negócios mais resilientes também. E por último, os desafios da cadeia de reciclagem, que foi, acho que, o tema mais comentado, né, que a gente sabe da quantidade de desafio, das taxas baixíssimas de reciclagem que a gente tem no país hoje em dia, como que a gente pode realmente aumentar essas taxas e gerar valor e renda ao longo de toda a cadeia. Então, de forma bem resumida, é isso. Deu para ver que é um curso bem completo, né? A gente passa assim, por vários temas ligados ao assunto. E eu compartilhei um link no chat. Basicamente é uma landing page com mais informações sobre o curso em si. Lá tem um vídeo institucional que fala sobre o projeto. Tem um formulário que, se vocês preencherem, vai ter já o conteúdo programático que a Amanda passou aqui. Então lá vocês conseguem também conferir no detalhe, né, cada um desses módulos. E também a gente fez uma condição especial para quem já preencher esse formulário. No momento que a gente abrir as inscrições para o curso, já vai garantir 50% de desconto. Então, fica aí o convite, a oportunidade. O formulário não gera nenhum compromisso, é só uma forma também da gente já engajar vocês a participarem e conseguirem ter acesso a todo o conteúdo programático. Então, acho que é isso. Bruno, devolvo a bola para você. Bom, muito obrigado, Fernando. Obrigado, Amanda. Para a gente é uma grande honra tocar esse projeto junto com a Fundação Espaço Eco. Como o Fernando colocou, a Fundação tem um conhecimento muito grande sobre o assunto, então eles vêm nos ajudando a desenvolver todo o conteúdo em relação ao projeto e a Câmara entrando aí com outras competências. Vale lembrar também, como colocado, que esse é um projeto financiado pelo GIZ, que é a Agência Alemã de Cooperação Internacional. Então, tem toda uma cadeia envolvida dentro disso. Pessoal, eu acho que, para a gente fechar, gostaria aqui de abrir algumas perguntas que foram colocadas para vocês. Caso alguém queira mandar alguma ainda, dá tempo. Se não, aqui eu vou ler as duas que temos e já vamos fechando. Então, Carol, obrigado, já conectou. Sérgio, Amanda, se quiser conectar também, por favor. Então, todos convidados a voltarem aqui. Minha pergunta vai tanto para o Sérgio quanto para a Carol. E, na verdade, a própria Amanda também, se quiser comentar, por favor, que é a seguinte, da Karen Correia. Boa tarde. Toda a cadeia, da cadeia toda, catadores, recicladores, pessoas, indústria, na opinião de vocês, qual seria o elo mais fraco atualmente? Como torná-lo forte? Então, a gente passou um pouco, né, de forma indireta sobre o assunto, mas de todos esses elos que a gente comentou, qual seria a visão de vocês do elo mais fraco e o que, que talvez seria uma forma para fortalecê-lo? E aí, não sei quem gostaria de começar. Fique à vontade. Deixarei livre. Carol?
Posso trazer, e aí acho que o Sérgio também tem senioridade aí para trazer mais, agregar mais essa resposta. Eu não chamaria como elo mais fraco, mas eu chamaria como elo mais desafiador, que na minha opinião ainda é o consumidor. E aí o Sérgio pode trazer os pontos dele e a visão dele em relação a isso. Porque eu acho que, e a gente pensando, fazendo um comparativo aqui com o Brasil, né? Nós somos gigantes em questão de logística, né? E quando a gente fala do consumidor, a gente tem uma diferenciação e, infelizmente, essa diferenciação social só tem aumentado com tudo que a gente tem vivenciado nos últimos tempos. Então, é complicado a gente trazer toda essa questão que a gente discutiu agora ao longo dessa uma hora, todo esse conceito e toda essa necessidade e esse comprometimento do consumidor, né? Como a gente falou o tempo todo, a gente foi até talvez um pouco repetitivo, a gente precisa desse elo, dessa cadeia funcionando para que a economia circular se estabeleça. E aí, quando a gente tem um consumidor que a gente tem de uma população muito vulnerável, que a gente está vendo agora a mídia fazendo uma corrente muito forte, porque tem muita gente literalmente passando fome, e a gente tem um consumidor de forma muito diferenciada. Então, como que a gente garante que a importância da economia circular, dessa necessidade de voltar do resíduo, faça sentido? Então, não sei, assim, esse é um pouco da minha visão, Sérgio. Queria até ouvir você, porque acho que você também vivencia isso na prática com o produto do consumidor final, então fica super à vontade para trazer sua visão e discordar de mim também. Não, ao contrário, o que você falou faz todo sentido. Que eu entendo, falando pela empresa, mas falando de uma maneira geral, o Brasil deixa passar várias oportunidades, né? Eu espero que ele não deixe passar por essa, porque provavelmente poucos países do mundo têm, mesmo informalmente, tem uma organização de cooperativas de catadores como tem no Brasil, principalmente aqui no estado de São Paulo, né? Que tem uma demanda maior de material, e claro, e por isso você tem situações mais organizadas. Então, são pessoas que estariam totalmente fora de qualquer mercado de trabalho, e que a gente consegue, de alguma maneira, dar alguma coisa digna, ainda não digna para todo mundo, né? Mas o trabalho das empresas é que esse trabalho se torne digno, desde que isso tenha um viés econômico satisfatório para essas pessoas, porque não adianta nada o cara, uma pessoa com vulnerabilidade social não vai pegar plástico para, né, proteger o meio ambiente, né? Ele precisa de coisas para sobreviver. E eu acho que é uma oportunidade que o Brasil tem. Quando eu falo Brasil, a gente está falando de duas empresas, ou de três ou quatro empresas que estão trabalhando nisso, ou mais empresas estão trabalhando nisso, mas a gente está falando numa quantidade ínfima de população vulnerável, né? Nós estamos falando de, sei lá, dezenas de milhares de pessoas, no máximo que a gente consegue atingir. Nós estamos falando de milhões de pessoas que passam necessidade. Então, sem dúvida, esse é o ponto mais complicado, né, e vulnerável da cadeia, da economia circular, e a gente espera, né, como empresa e como sociedade, que esse tipo de exemplo sirva para que os governos entendam que precisa ser dado oportunidades. As pessoas querem trabalhar, elas não querem pedir coisa na rua, elas querem trabalhar, precisam trabalhar, né? Precisam ter acesso a alguma coisa digna para elas, né? E vai ser digno quando elas tiverem um reconhecimento, tiverem um trabalho reconhecido, tiverem uma remuneração apropriada, e só isso para a gente sair do buraco que a gente está. Senão, não tem projeto de uma ou duas ou 10 empresas que vai resolver o problema social grave que nós temos, né? Então, concordo com a Carol, esse é o nosso grande
calcanhar de Aquiles, mas nós, como empresa, né, privilegiados que somos, né, de ter acesso à informação como nós temos, nós temos um aspecto social importantíssimo como formadores de opinião e tentar mudar isso de alguma maneira, né, começando pelas empresas, começando com exemplos práticos, né? E aí a gente tem que ter uma mídia que divulgue esse tipo de projeto, né, para incentivar outras empresas a fazerem a mesma coisa. Eu vou dar um exemplo do que a Carol deu agora, um pouquinho fora disso que a gente está falando, mas como a coisa pode se multiplicar. Nessa segunda onda que aconteceu, ou que está acontecendo, da Covid aqui no Brasil, nós tivemos um décimo de pessoas contribuindo com cestas básicas, etc., do que nós tivemos em março do ano passado. Então, muito mais gente passou fome agora do que passou em março do ano passado. E felizmente, a mídia começou a noticiar isso, e isso começou a mobilizar as pessoas, né? Então, a nossa esperança, ela sempre existe, de que projetos como esse, independente do interesse das empresas, o interesse da empresa é que todo mundo seja bem, né? Todo mundo. Porque, do ponto de vista econômico, é ótimo, né? Do ponto de vista social, mais ainda. Mas o interesse de todos nós é que todo mundo esteja bem, ou a maior parte da população esteja bem. Então, se esse projeto de economia circular for bem estruturado da maneira que a gente tá imaginando e beneficiar tanta gente, que a mídia espontaneamente divulgue isso, né? E não é para... A Renk não vai se favorecer, nem a BASF, quem vai se favorecer é a sociedade. Você vai ter mais oportunidade para muita gente que está totalmente fora do mercado de trabalho. Muito obrigado, Sérgio. Não sei, Amanda, se você gostaria de acrescentar alguma coisa como fundação. Eu concordo super com os dois, né? Como a Carol mencionou, a questão da segregação na origem é muito importante, porque uma vez que o material está misturado, ele perde muito do valor. Então, o papel do consumidor nesse processo de sensibilização e já, né, de separação, e também com o Sérgio, que realmente as cooperativas, e a gente vê, inclusive, os catadores individuais, né? Como isso aumentou, né, durante esse momento de pandemia, as pessoas na rua mexendo e separando o material que elas possam vender. Então, realmente é um elo que é muito, muito delicado e frágil, precisa de apoio do governo, das empresas, para se estruturar e aí trabalho digno, né? Então... Muito obrigado, Amanda. Tem uma pergunta aqui para a gente fechar, até não sei se ela já foi respondida ou não, caso sim, eu peço que vocês me corrijam, mas vamos lá. No ramo da BASF e Henkel, É possível remover embalagens plásticas dos produtos total ou parcialmente, mais além das embalagens externas, como relatado pelo Sérgio? Alguma experiência prática acontecendo nesse sentido? Está no chat essa pergunta. Posso? Pode, Sérgio, vai lá. Falar que não é possível, não dá, né? Todo mundo está vendo aqui minha aparência, provavelmente não, eu devo ser a soma da idade das pessoas que estão aqui. Então, coisas que nós estamos fazendo hoje, há 30 anos atrás, eram impensáveis, né? Coisas, né? Isso que nós estamos discutindo aqui não se discutia 30 anos atrás, né? E a gente está discutindo coisas práticas que estão acontecendo. Dizer que é impossível não ter embalagem plástica, acho difícil dizer que seja impossível. Quanto tempo isso vai acontecer, eu não sei. O que tem na prática hoje, sim, é um grande compromisso das empresas em reduzir a quantidade da matéria-prima original plástico e utilizar material reciclado. Isso, sim, existe um compromisso bastante grande por aquilo que a gente vê nos oceanos e por aquilo que a gente vê por aí afora, né? Aqui não precisa ir longe, né? Não precisa ir no oceano, no meio do oceano para ver, mas basta ver aqui na cidade de São Paulo, quando chove um pouquinho mais, a gente vê que tem pneu, sofá, enfim, garrafa PET boiando nos nossos rios aqui. Então não precisa ir muito longe para ver. Se isso vai acontecer um dia, eu não posso dizer que não, né? Pode ser que exista um material. Já estamos falando de plástico biodegradável, já é uma realidade, não faz tão pouco tempo assim, plástico biodegradável já existe há bastante tempo. As sacolinhas do supermercado, quando foram substituídas por sacolinhas biodegradáveis, as pessoas acharam que isso não ia acontecer nunca, porque ia ser economicamente inviável, e hoje nem lembra, o pessoal nem lembra mais que há, sei lá, 10 anos atrás, as sacolinhas do supermercado não eram biodegradáveis. Então,
eu acompanho a evolução das coisas há algum tempo já, e eu não posso dizer que não vá acontecer. Existem projetos nesse momento de curto e médio prazo de reduzir substancialmente a quantidade de plástico nas embalagens finais. Provavelmente o próximo passo seja eliminá-las. Ô Carol, vou passar a palavra para você, mas queria fazer um comentário barra dúvida antes para você complementar na sua resposta. O plástico, assim, de certa forma, ele é colocado muitas vezes nos dias de hoje como um grande vilão. Não tem como a gente ser assim ingênuo e falar que não, mas de certa forma ele é colocado como um grande vilão. Da mesma forma que era o papel lá atrás, né? Vamos dizer assim, há muitos anos atrás, o papel era um grande vilão no sentido do paperless, dos movimentos que a gente teve. Você acredita que tem chances, vamos dizer assim, do plástico deixar de ser esse grande vilão? Até por conta da evolução tecnológica, né? A quantidade de pesquisas que vem sendo feito nisso, da mesma forma que foi feito no papel e todo um trabalho cultural também em cima disso? Ou você entende que não, realmente o plástico vai continuar sendo aí o grande vilão de toda essa questão sustentável no meio ambiente? Bruno, excelente comentário seu, e aí eu vou pegar um adendo ao que o Sérgio comentou, né? E quando a gente fala do plástico, porque essa pergunta é muito interessante, né? A gente fala, a gente consegue remover as embalagens plásticas? Algumas embalagens, como o Sérgio trouxe, a gente consegue remover, porque muitas vezes quando a gente olha para aquele produto, talvez não faça sentido a gente ter aquela embalagem, e pode ser muitas vezes embalagem secundária, né? A gente está vendo esse movimento de redução de embalagens. Agora, aquelas embalagens das quais nós não podemos eliminá-las, se a gente não vai ter de plástico, a gente vai ter de outro material. E como você trouxe, né, Bruno? Esse material, ele vai ficar entre o papel e o plástico. E aqui tem um ponto muito importante, porque a gente precisa pensar, e muitas vezes, e o Sérgio comentou isso na fala dele, a gente está falando de plásticos de uso único, que eles se chamam de single use, né? Que é aquele plástico que a gente vai utilizar uma vez, de uma embalagem, e a gente vai descartar. Agora, a gente tem vários tipos de plástico, né? Não vou entrar no detalhamento. E a tecnologia também, ela caminha para encontrar meios para fazer com que plásticos que atualmente não são recicláveis, para que eles sejam recicláveis. Então, a gente tem muitos aditivos plásticos que estão sendo desenvolvidos, estão sendo lançados no mercado justamente para viabilizar. Então, esse ponto, Bruno, seu, e aí a Amanda também, a Fundação tem super estudo em relação a isso, são os experts aí em fazer análise de ciclo de vida, porque muitas vezes a gente fala, nossa, mas sério que essa embalagem é melhor do que plástico ou vice-versa? E é essa informação. Então, eu acho que a gente tem que olhar para isso, tem que trabalhar na redução de embalagens, de substituição e tudo mais, mas a gente tem que ter um olhar crítico em relação a isso, porque muitas vezes essa substituição, só porque é o vilão da vez, lá na frente a gente vai pagar um preço mais alto do que isso, né? Então, é muito interessante e a gente precisa, de fato, pensar nesse sentido, assim, de não tornar os produtos os vilões da vez. Justamente por isso, acho que vale cada caso, cada exemplo, cada análise, para que de fato se chegue a uma conclusão plausível de falar realmente o plástico aqui não faz sentido e a gente consegue ter um material melhor. Porque eu acho interessante, né? Olhando como leigo assim de fora, o problema em si, né? Opinião Bruno agora, não é o plástico, né? A palavra plástico. Ao impacto que o plástico causa, que nem você comentou, o plástico single use. Então, se a gente consegue, como assim, mudar os atributos do plástico, e hoje em dia, falando do mundo de inovação, isso é muito plausível, né? Eu sei que a Bass e Henkel, tem N empresas pesquisando fortemente nisso, talvez aqui a pergunta não seria tirar o plástico, né? Mas como é que a gente consegue diminuir o impacto, vamos dizer assim, ambiental, social, econômico, desses recursos que a gente usa atualmente, porque cada hora vai ser um, né? Uma hora vai ser o plástico, uma hora vai ser o papel, depois pode ser outros materiais, mas sempre cada um vai ter um atributo específico e uma competência específica também, né?
Exatamente. Amanda, gostaria de comentar alguma coisa para a gente fechar? Eu acho, eu concordo super com o que a Carol falou e você também. É, o problema do plástico é sério, mas é questão do destino incorreto, né? A Fundação faz estudos de análise de ciclo de vida justamente para também identificar qual é o melhor material, então pode haver substituição, de repente o papel pode ser uma boa substituição, pode de repente prescindir daquela embalagem, às vezes ela nem é necessária, mas em alguns momentos uma substituição pode ser pior, né? Por exemplo, o vidro, que é um material excelente, 100% reciclável e eternamente reciclável, mas ele é muito pesado e ele aumenta a pegada de carbono em transporte, né? Então tudo isso tem que ser considerado quando se fala de substituição de material, né? Então, sempre existem os trade-offs aí que precisam ser analisados. É legal, né? Amanda, já, assim, no final da discussão, trouxe um aspecto super importante. É, que no, fora isso, não tem só a embalagem, né? A gente não pode olhar só para a embalagem e achar que é isso é o problema ou não. Tem a questão de toda a logística que influencia ou não, que de vez em quando pode gerar impacto, principalmente falando de Brasil, que o transporte rodoviário é predominante, a gente tem um impacto muitas vezes maior do transporte do que o próprio processo de transformação da embalagem, né? Exato. É complexo. Gente, queria encerrar, então, a nossa discussão. Acho que foi muito bom o bate-papo. É, queria reforçar o convite do Fernando no sentido desse curso que a gente está lançando com a Fundação Espaço Eco. É, como vocês puderam ver que a Amanda apresentou ali módulo a módulo, está muito bem alinhado com toda a nossa discussão e não foi combinado, desde as questões relacionadas a modelo de negócios, tecnologia, casos práticos. Então, a gente realmente busca trazer um material, um conteúdo que ajude a vocês a colocarem na prática as ações de economia circular. E com um olhar para toda a cadeia. Não é nenhum curso técnico e nenhum curso superficial, meramente executivo. Ele é realmente um curso ali para quem quer desenvolver projetos nessa área, seja de uma área de sustentabilidade ou não. Então, fica o convite para vocês. Garantam a vaga por meio do link que o Fernando passou. Obrigado a todos. E eu convido os nossos speakers a ficar para a gente tirar, entre aspas, uma foto aqui para guardarmos de lembrança do nosso evento. Gente, vou pedir então, assim, é sempre complicado, né, de registrar um momento de um evento para tirar uma foto via print screen, mas vamos pedir aqui para o Caio, para a Marina, que eu acho que estão conectados, para tirar uma fotinho para a gente. Então, vou falar 1, 2, 3, aí a gente tira essa foto. Então, 1, 2, 3, pessoal. Beleza. Muito obrigado, queria agradecer novamente. Muito obrigado, Fê, por ter tocado toda essa coordenação por parte da Câmara. Amanda, tem sido uma parceria fantástica com a Fundação Espaço Eco. A gente está cada vez mais surpreso positivamente pela qualidade e os conteúdos que vocês têm passado. E BASF e Renko também não tenho muito o que dizer. Obrigado pela parceria de sempre, pessoal. E até a próxima. A gente que agradece, Bruno. Obrigado a todos. Tchau. Valeu, gente. Obrigada. Boa tarde. Tchau, tchau.